Olá pessoal, tudo bem? Quero gravar com vocês esse vídeo para orientar vocês que têm intenção de comprar esses brindes da Shell Box. Isso mesmo, aquele brinde que a gente junta aquela pontuação de sticks quando a gente pega e abastece o nosso veículo. Eu comprei através do Sticks, paguei um preço mais barato do que o que estava na plataforma. Não sei se valeu a pena, vou estar vindo com vocês para ver o que a gente vai encontrar aqui, tá ok? Vamos juntos? Peguei uma faquinha aqui para estar auxiliando. Vamos aqui ver, muito bem embalado, muito bem travadinho. Vamos ver como que está. Na verdade, eu comprei dois brindes através do Shell Box. Um deles é esse relógio digital Smart, né? Vamos dar uma olhada logo depois. E o outro, a caixinha de som com microfone. Olha para vocês verem. Aparentemente pesada, muito pesada pelo tamanho. Eu esperava que fosse maior através da foto, mas vamos ver a qualidade do som, né? É isso que vale a pena. Um microfone com cabo. Microfone até pesadinho, não é muito maneiro. Olha para vocês verem. Veio o cabo, provavelmente para carregar a caixinha. Manual da Shell Box, da caixinha com embleminha. Detalhe em português, não é made in China. Isso facilita bastante, né, pra gente. E o tão esperado, a caixinha. Olha para vocês verem. Confesso para vocês, está me surpreendendo o peso dessa caixinha. Olha para vocês verem. É um embleminha Shell Box aqui, não sei se está dando para vocês verem. Aqui também tem uns botões que deve ser para ligar. Volume, né? Luz. Vamos ver aqui, tá levantadinho. Aqui são para conectar, né? Provavelmente para vocês verem, cartão de memória, USB, microfone e para carregar, ok? Tem um cordãozinho para a gente segurar e veio com o plastiquinho. Vamos ver esse plastiquinho. Legal. Agora vamos tentar ligar. Vamos ver se veio com um pouco de bateria.